sobre Di María, que existe sim o interesse do Grêmio, existe sim conversas com o empresário de Angel Di María, jogador argentino que está no Benfica e tem o desejo de retornar para a América do Sul, e o Grêmio está de olho. Vamos falar sobre isso, mas antes, gurizada, quero pedir para vocês, antes de mais nada, que entrem na loja ntgimportes.com.br, lá tem diversas camisas de time e tá rolando uma promoção até o final deste ano. Então, se tu colocar o cupom COMPRE 2, LEVE 3 e tiver 3 camisas adicionadas no carrinho de compras, tu vai pagar apenas 2 camisas. A terceira tu leva de graça. Então entra lá, link está aqui na descrição e também no comentário fixado, e o frete é grátis para todo o Brasil. Camisas diversas de todos os times que tu procurar. Ah, não achei a do, sei lá, do Manchester City. Entre em contato. Ah, quero a camisa do Manchester City 2 desse ano. Entre em contato que eles vão te mandar as fotos aí, porque eles têm todas. Fechou? Gurizada, sem mais delongas, vamos falar sobre Angel Di María. Um amigo meu, jornalista, Thiago Storm, trouxe a informação. Ele conversou com o empresário do Di María, que é o Lisandro Pirosanto, onde ele foi questionar o empresário do Di María sobre Grêmio e Inter, se algum dos dois times estariam aí conversando com ele para tratar sobre Di María. E ele respondeu que o Inter não, mas que o Grêmio sim. O Grêmio tem sim uma conversa mais avançada. Não é nenhuma negociação ainda, não tem uma proposta na mesa, mas sim conversas. O Grêmio abriu conversas. Tem outros clubes também conversando com o empresário, mas o Grêmio é um deles. O Grêmio que teve Soares, o Grêmio que está na Libertadores, o Grêmio que promete uma grande contratação de nível mundial. Foi dito pelo Guerra. E hoje, pela noite, a informação do Léo Nascimento, inclusive, foi de que Antônio Brum conversou com um grande investidor, né? Antônio Brum, acredito que o Guerra também estava junto, conversaram com um grande investidor nesta noite de quinta-feira sobre uma possível grande contratação, um grande reforço. O Grêmio sim prepara um grande nome, o Grêmio sim quer anunciar um grande jogador, nível mundial, e o Di María está na pauta. Não tem proposta na mesa, pelo menos ainda, nada oficial, mas há conversas. E começa aqui, então, as conversas do Grêmio para tentar trazer Di María para 2024. Ah, é barrigada, ah, é caça-clique, ah, isso, ah, aquilo, irmão. O meu trabalho aqui é trazer as informações que eu colho. E quando é de algum colega, amigo, jornalista, eu dou os créditos. E é isso. Quando é minha e exclusiva, eu falo, é minha e exclusiva, eu fui atrás. Quer acreditar, não quer acreditar, aí, irmão, o problema é teu. Beleza? Eu venho aqui fazer o meu trabalho sério, trazer a informação e comentar com vocês. Di María está na mira do Grêmio e está em conversação com o Grêmio, empresário de Di María, com a direção gremista. Beleza? Deixa o teu like, te inscreve no canal, fortalece e comenta aí embaixo o que vocês acham sobre isso e se Di María serve ou não serve pra ti. Tamo junto! Até o próximo vídeo, valeu, falou e fui!